dia, boa tarde, boa noite, não sei que horas vocês viram esse vídeo no YouTube. Começa mais um CR na Linha. Recebi uma mensagem de uma curtidora da página, a Bárbara Beouve. Ela mandou uma mensagem para mim, dizendo: Oi, Cultura Anime, bom dia! Primeiramente, queria dizer que gosto muito da sua página e do seu trabalho. Segundo, gostaria de fazer uma pergunta. Por quais meios você fica sabendo dos próximos eventos que vão ter pelo Rio de Janeiro e Niterói? Tem bastante tempo que não consigo ir em um evento por não saber nem da existência dele, haha. Aliás, seria legal se sua página também fizesse serviço de eventos do mês ou da semana, apesar de provavelmente ser meio trabalhoso. Enfim, obrigada pelo seu trabalho e pela sua atenção desde já. Grande abraço! É isso aí, Bárbara. Bom, a resposta para a sua pergunta é... Uma dica que eu recomendo é acompanhar pelo Instagram a página Comitê Ultra Nerd, criada pelo Vini Manson. Essa página tem um apanhado de vários eventos que vão acontecer e que merece uma conferida. O endereço está aqui em algum canto da tela, que realmente eu não sei qual é o endereço de cabeça, mas está aqui no gerador de caracteres. E a segunda, e respondendo sua pergunta, a outra resposta é o contato com outros promotores de eventos. A gente fica sabendo de uma coisinha ou outra e confirmando essas informações, nós publicamos aqui. Eu era mais ativo em publicar calendário de eventos no meu vídeo, mas dessa vez, e até para corrigir um erro, vem aí, calendário de eventos. Nos dias 9 e 10 de novembro, Niterói Expo Geek é no Caminho Niemeyer com entrada gratuita. No dia 17 de novembro, São Gonçalo Expo Geek, evento gratuito na Praça do Zé Garoto, centro de São Gonçalo. E finalizamos com o evento Amaterasu de Natal. Domingo, 22 de dezembro, na Zion de Niterói, com ingressos à venda no Simpla ou no Pix. É, gente, estes são os próximos eventos que ocorrerão na região de Niterói e São Gonçalo nos próximos meses. Ah, Cláudio, por que você não vai mais nos eventos do Rio? Cara, eu ia nos eventos do Rio, mas eu moro em São Gonçalo. Fica distante pra mim, fica cansativo. O último evento que de fato eu fui na cidade do Rio de Janeiro foi a festa do Tanabata na Associação Nikkei. Mas esse evento foi diferente porque eu tive um apoio para ir. Se eu tiver apoio, se eu tiver como ir para um evento desse, eu vou sem nenhum problema, mas infelizmente para mim, prefiro focar apenas nesta região. E vamos ver, gente, mais alguma dúvida ou pergunta? E no quadro Memória, um evento que não existe mais. Dessa vez, relembramos os 13 anos da última edição do evento Rio Comic Con, que agitava a Estação Leopoldina no centro do Rio. ...22 e 23 de outubro. Nesta data, só que em 2011, acontecia a segunda edição do evento Rio Comic Con, um evento dedicado ao universo dos quadrinhos que ocorria na Estação da Leopoldina, zona central da cidade do Rio de Janeiro. E por que ocorria? Bem, porque não ocorre mais. A segunda edição desse evento, infelizmente, foi a última. E apesar de ter contado com a presença de artistas brilhantes como Chris Claremont, autor das melhores histórias dos X-Men nos quadrinhos, uma exposição dedicada aos mangás do Clamp, além da exposição de originais de Will Eisner, uma lenda das HQs junto ao público, o evento não teve continuidade. Uma pena,
desapareceu um evento dedicado aos quadrinhos e à cultura geek num todo na cidade do Rio de Janeiro. Para nós, resta apenas a lembrança dos estandes de venda de quadrinhos pelos seus autores independentes, além do desfile e do teatro cosplay, que reuniu diversos participantes e uma divertida performance no palco e outras coisinhas mais. Por ora, fique agora com algumas imagens deste evento. Não sou pra pet, eu trabalho com prótese, aqui já... Arqueiro Verde e Wolverine juntos? Com certeza, Liga da Justiça é isso mesmo. DC Marvel. Bem, pessoal, este foi mais um CR na Linha. Espero que, como sempre, vocês tenham curtido esse programa. Qualquer dúvida, sugestão, reclamação, entre em contato comigo através deste e-mail. Vou ficando por aqui, então. Um abraço, tchau, fui, até mais.